Hoje nós vamos fazer um vídeo. Como acender uma lareira. Vamos lá, vamos aprender? Vamos lá. E hoje o nosso tutor é este rapaz aqui, Dedan. Bora lá, rapaziada! Pessoal, os materiais são muito simples. Precisa de Lenha, álcool álcool em gel Em gel, e fósforo. ou isqueiro, isqueiro, né? Isqueiro, fósforo e isqueiro. fogo, né? Fogo. Então você vai vir pra cá, porque quem vai acender é o papai. Primeiro nós começamos a botar bastante lenha, depois álcool. Não vai carvão aí? Não, é só madeira. Olha, gente, tem até casca de laranja. Acho que vai ficar um cheiro bom, hein? Vamos lá, pega aqui também. Vamos lá. Papai ajudando aí a acender e... fogo! E assim começa a nossa lareira a pegar fogo. É simples, né? Vamos ver como vai ficar. E olha só, galerinha, como ficou a nossa lareira. Ficou massa. Parabéns aos envolvidos. Certo, hein, Nina? Conta o segredo. Próximo vídeo.